could fly so high. Condomínio Meridian. Conquiste o melhor da vida. Fone 3353-2751. O prefeito de Barro Alto, Luciano Lucena, marcou presença na troca de comando do 23º BPM, que aconteceu na semana passada, para prestigiar o novo comandante, o Major Dinei Pereira, que é de Barro Alto. É um momento de felicidade. Conheci o Dinei desde criança, sei que a vida dele não foi fácil, mas eu acho que da grande maioria do brasileiro não tem vida fácil. Hoje ele chegou, acho que o topo da polícia. Eu tenho certeza que esse batalhão está em boas mãos. O Dinei tem representado muito a polícia do estado. E eu fico feliz por Barro Alto contribuir apresentando, emprestando pessoas como o Dinei. O Ariovaldo também teve nesse batalhão. O Carlos Veículo, que é vice-prefeito, então para uma cidade de 10 mil habitantes, ter pessoas desse padrão com essa responsabilidade, prestando seu trabalho, não só para o estado, mas para o Brasil, é um momento de felicidade para mim, principalmente nesse momento como prefeito de Barro Alto. Estou feliz e tenho certeza que o Dinei e a família dele, os amigos dele, as pessoas que gostam dele, estão felizes tanto quanto ele. Parabéns, Dinei, que Deus abençoe esse caminho e você seja muito feliz. Prefeito, em termos de segurança, Barro Alto está bem servido? Ou sou prefeito de reivindicar mais policiais para a cidade de Barro Alto? Não, a parceria que eu tenho com a polícia desde o primeiro mandato meu é uma parceria muito boa. Vários comandantes que passaram por aqui tivemos um bom relacionamento, não só com os comandantes, mas também com a polícia. E quero parabenizar o Alan pelo trabalho dele e falo para você, todos os municípios, o estado de Goiás, não, o Brasil está com déficit muito grande no seu batalhão. Mas Barro Alto nós temos um banco de hora e temos policial, não da maneira que a gente queria, a quantidade, você entendeu? Mas com esse banco de horas tem ajudado muito. Espero que tenha mais concurso para a polícia do estado de Goiás e que os municípios ganhem mais novos policiais. Porque quando você está num local que a polícia chega, você tem assim, uma tranquilidade. Eu, pelo menos, sou dessa maneira. Tenho um bom relacionamento com a polícia e só não gosta da polícia quem não presta. Então, a pessoa de bem, o cidadão de bem, junto à polícia, ele se sente mais protegido e eu sou um cidadão do bem e sinto protegido ao lado da polícia. Quer um plano de assistência que cuide de você e da sua família? Conte com a Divina Luz. Aqui você encontra planos de assistência completos que te amparam em todas as horas. Descontos especiais nas principais clínicas médicas e odontológicas, hospitais, laboratórios, farmácias, entre outros. Sempre pensando no seu bem-estar e da sua família. Entre em contato e saiba mais. Avenida Goiás Sul, número 1637. Informações pelo 3353-1468 ou 3353-3082. WhatsApp 98559-9956.